Hoje eu pedi pros youtubers me enviarem os desafios mais difíceis e engraçados no Bloxfruit. Pra provar que eu sou um pirata gangsta e destemido, posso superar qualquer desafio. É, e eles me enviaram. O primeiro que me enviou foi o Problems, que tá duvidando da minha sorte dos sete mares. Eu te desafio a conseguir uma fruta no giro, na fábrica ou em rage e doar a versão permanente dessa fruta pra um inscrito na trade. Eu quero ver se você consegue, moleque. Pra cumprir o desafio do Problems, a primeira coisa que eu fiz foi encontrar uma fruta com meu notificador de fruta aqui no Cia 2. E eu fui voando com a minha fruta da Fênix. Eu já tava ficando completamente próximo da fruta, até que eu finalmente encontrei ela. E era uma fruta spin. Legal, eu não quero dar uma fruta spin perma pros meus inscritos. Preciso encontrar uma fruta melhor. Então meu notificador de fruta apitou no Cia 3. E eu fui voando na velocidade da luz pra encontrar uma fruta que realmente os meus inscritos mereceriam. E encontrei nada mais, nada menos do que uma fruta do terremoto. A famosa fruta do lendário Barba Branca. Mas ainda não era o suficiente, mano. Quero uma fruta melhor pros meus inscritos. A fábrica abriu e eu saí voando com toda a precisão do mundo. Ninguém viu isso. E eu pensei em burlar essa fábrica, quebrando ela com a fruta Fênix. Que eu nunca fiz isso na minha vida e eu tava achando muito que eu teria sorte em fazer isso. Explodi com chamas azuis, destruí com todo meu poder e murro. Afinal, tô utilizando agora um novo Drip on Cactus que me deixa ainda mais poderoso. Quebrei a fábrica e consegui foi uma fruta Sandy. A fruta do crocodilo. Essa ainda não era uma fruta suficiente pros meus inscritos. Então eu vim até o Castelo do Mar. Me transformei em Buda gigante. E claro, você já sabe o que aconteceu depois. Comecei a socar esses piratas sacana que nascem na raid aqui no Castelo do Mar. Destruí a raid e consegui outra fruta do giro. Tá legal, Problems. Eu tô começando a achar que tu tem razão. E agora o que me resta é fazer um giro nos Iolis. E a fruta que vim aqui eu vou converter pra uma fruta perna. Ave Maria. O meu suado dinheirinho. Eu não acredito, pessoal. Eu não acredito. Mano, isso parece até fake. Mas é óbvio que o Pirata Lucão é o mais sortudo dos sete mares inteiro. Pra tudo ficar mais justo, eu abri uma live no meu Discord. E a galera tá aqui loucamente insana pra conseguir essa fruta Buda Perme. E é o seguinte, quem aí quer a fruta Buda Perme? Eu. Tá legal, preciso pensar em uma maneira justa de dar essa fruta Buda Perme pra alguém. Uma lâmpada acendeu na minha cabeça e eu já tenho essa ideia. Eu vou colocar o link do servidor que eu tô no chat. O primeiro que entrar e sentar na trade comigo ganha a fruta Buda. Comprei essa frutinha e agora ela tá no meu inventário. Olha só que coisa linda, cara. Agora eu vou enviar o link no chat dessa live que tem 277 pessoas. E agora o meu servidor vai começar a pipocar, cara. Primeiro a entrar foi o MC, depois o Luffy. Tão ficando tudo louco. Já sentou na trade? Calma, não precisa sentar na trade ainda. É o seguinte, clã. Vocês estão tudo aqui, né? Eu quero vocês todos sentados nas cadeiras. Sentem nas cadeiras, que agora o Lucão vai falar pra vocês como é que isso aqui vai funcionar. Na contagem, eu vou sair correndo. E quando eu falar já, vocês também podem sair. Quem sentar na trade primeiro comigo, vai ganhar a fruta Buda Perm. Um, dois, três e... já! Ai! Meu Deus do céu! Foi muito rápido, mano! Fruta Buda Perm pro Darkzinho e ele ainda foi humilde. Ele me deu a Shadow. A Shadow é uma fruta legal do Grecomoria? Fruta maneira. Ótimo, ótimo, ótimo! Depois dessa print boladíssima, outro youtuber me enviou um desafio. Lucão, eu desafio tu entrar num servidor aleatório e vencer alguém apenas usando a fruta Spike, já que ela é uma das piores do jogo. O Gelé tá de sacanagem. Mano, já entrei num cara transformado em V4 golasqueira. Miséria! Eu tenho que comer simplesmente uma fruta Spike. Eu tenho 26 frutas dessa. E não é à toa, porque ela é uma das piores frutas do jogo. Mesmo eu amando o Cactus, essa bobiça de fruta, além de machucar a nossa boca, porque é cheia de spin, ela também é uma das piores, e a minha tá maestria 102. Tá legal, os meus pontos eles estão em blocos, frutas, soco e defesa, então eu posso tentar eliminar alguém, mas como que eu vou encontrar alguém? Encontrei um cara que é nível 1050, acho que com uma fruta dessa dá pra eliminar um jogador como esse. Ele tá de Buda, velho. Ô, lasqueira. Que é isso? Nem sabia que essa skill era tão ruim. Toma essa! Tirei a metade da vida dele. Esse cara tá moscando, mano. Vamos lá aqui, ó. O V. E agora a gente finaliza esse cãozinho. Esse cãozinho tá louco. E finalizamos ele com a fruta Spike. O próximo desafio bizarro
é do Hidro. Lucão, você tem 3 chances pra encantar a espada mais fraquinha do Bloodsprits e transformar ela em uma Blessed ou uma Cursed. Mas se você perder, vai ter que doar uma Dragon. Hidro, que desafio maneiro. O Lucão aqui tem exatamente todas as espadas do Bloodsprits. Nem todas são masterizadas, mas eu liberei todas elas. Que são exatas 38 espadas. E o mais legal é que elas estão por ordem de raridade, indo até lá embaixo. Encontraremos a pior de todas, Katana. A minha Katana, inclusive, só tem maestria 97. E ela tem essas duas skills. Só que pra encantar essa belezinha, a gente precisa vir aqui no calvo. Exato. O mestre da calvície também é o mestre encantador de armas e espadas. Que vai dar 30% a mais de dano. Ave Maria, beleza. Máximo de melhoria aplicado. 30% é coisa pra caramba. Agora nós vamos teleportar pra Ticket Outpost. Chegando aqui, pessoal, eu posso chegar, vir nessa torre super bolada. Exatamente essa, onde fica o NPC esquisitão. Ele é esquisito porque ele rouba os nossos Robux. Por isso que eu chamo ele de esquisitão. Chegou a hora de transformarmos a mísera katana em uma espada mítica. O Hidro falou que eu tenho apenas 3 chances. O que significa que eu tenho que comprar esse pack de 3 pergaminhos míticos. Vamos encantar a nossa katana, que não tem absolutamente nada. Primeiro pergaminho mítico que nós vamos utilizar nela. Imagina uma katana curse, mano. Aí é loucura. Agilidade 2, besta 2, eficiência 2, natural 1, perfurante 1, unreal. Mentira, cara. De primeira, cara. De primeira, mano. Eu tenho uma katana congelante drip. Consegui o encantamento Blessing de primeira, Hidro. Porque eu tenho muita sorte, cara. Desafio concluído. O próximo youtuber que me enviou um desafio foi ele. O Papi Clash. E aí, Lucão? Duvido tu cumprir esse desafio. Eliminar 500 mobs pra invocar o Katakuri e matar ele só com a Rocket. Se tu não conseguir, a cada 10 mil de HP que sobrar dele, tu precisa doar 100 Robux. 100 Robux? O Papi Clash quer me falir? Depois de derrotar os 500 mobs, eu saí voando com a minha Rocket até o NPC Drip Mama. Ele que invoca o Katakuri. Exatamente, a gente derrota os 500 NPCs e... voilá! Katakuri invocado. Utilizei a minha Rocket pra me teleportar pra dimensão do Katakuri. É que eu vi que o Katakuri tem 700 mil de vida e a gente também só tem 10 minutos pra derrotar ele. Eu acho que seria bem complicado. Comecei a atacar todos os ataques da minha Rocket, o foguetão, o ataque aéreo e a colisão do foguete. A vida dele tá derrubando. Já tá com 684 mil. Usei alguns ataques pro meu estilo de luta e continuei atacando com tudo. Até aí já tinham se passado mais ou menos 10 minutos. E eu deixei ele com 442 mil de vida. Tentei dar mais um combinho. 440 mil. Chegamos na metade. E do nada eu fui teleportado pra fora, porque meu tempo tinha acabado. E fazendo os cálculos, eu tenho que gastar 3.400 Robux. E enquanto eu penso com que eu vou gastar esses Robux, quem enviou um desafio agora foi a Bibi, minha namorada. Lucas, abre uma super caixa de fruta e negocia a fruta que vir para uma kitsune para provar que é um mestre das trocas. A Bibi, ela quer que eu faça uma das coisas mais bizarras do Bloodsprits e também mais caras. Abri uma super fruit box. Para quem não sabe, uma caixa dessa, ela custa em média de 60 a 100 dólares. Que convertendo pro Brasil, dá R$1 milhão. Para quem não sabe, essa caixa tem a chance de vir uma fruta Perm. Muito fragmento e também muito ouro. Na verdade, ela vem uma fruta Perm, pré-estabelecida pelo Bloodsprits. Vamos abrir ela agora. Ave Maria. Abri teleportando. 270 mil de ouro, 2.300 de fragmento e uma Falcon Perm. Não, essa Falcon me persegue, cara. Como é que eu vou conseguir convencer alguém a trocar uma Kitsune por uma Falcon Perma? Eu encontrei um jogador que tem uma Kitsune e ele me mandou um áudio. É a primeira vez que eu recebo um áudio no Discord. E Lucas, eu vou entrar na conta de Kitsune, só que eu tenho duas contas, tá ligado? Se você for trocar, se você for me dar uma Game Pass ou uma Buda permanente, essas coisas assim, eu te passo a Kitsune primeiro, qualquer fruta, aí você envia Game Pass ou qualquer fruta permanente pra outra conta, beleza? Eu tô com um pouco de medo, porque sim, eu já fui escamado no Bloodsprits diversas vezes. Tem um coração muito bom e as pessoas querem
Piscamar. Dois jogadores que tem Kitsune entraram no meu servidor. E um tá até em cima da mesa. Se chama Charquinho. Ele realmente tem uma Kitsune. Vou começar ofertando uma Falcon Perm. Tá legal. Foi a fruta que eu ganhei agora numa Super Fruit Box. O que, que tu acha, Charquinho? Troca por troca, naquele pique. Melhor uma Ice Perm. Charquinho, não tem uma Ice Perm. Vamos lá, sente-se. O outro jogador que tem Kitsune, por favor, sente-se. Ele não quer negociar, tá? Eu acho que a minha esperança é o Charquinho. Eu vou provar pra Bibi que eu sou um ótimo negociador. Uma Falcon Perm, uma Contour. Eu vou botar uma Spirit, uma Gravity. Pra essa trade ficar com 9 milhões em ainda uma fruta Perm, eu vou provar pra minha namorada que eu sou um ótimo negociador, entenderam? Ave Maria, muito obrigado, foi excelente fazer negócios com você. Desafio completo. Depois disso, o Sharkzinho Pirate King me enviou esse desafio. Opa, Lucão, aqui é o Sharkzinho, e meu nobre, eu tenho um desafio pra você. Você vai ter que sobreviver no terceiro CIA por 10 minutos. E ó, vou te dar uma chance, utilizando a sua fruta favorita, mas não vale vincar, ó, e ficar na zona segura do jogo não, tem que ser fora disso. Porém, você também vai ter que utilizar apenas 1000 pontos em soco, defesa e espada, e não vale perder. Se você perder, você vai ter que me doar seu balde, Lucão, beleza? Ó, ficou o desafio aí, hein, meu nobre? Eu coloquei 1000 em soco, 1000 em defesa e 1000 em espada. Tinha um cara de Kitsune e outro com Portal, tentando acabar com a minha raça. E eu só tava com 5000 de vida fugindo desses dois caramelos. Vocês sabem que quando a gente tá em servidor público, sempre rola 2x1. Eu até tentei acabar com a raça deles, mas a fruta era muito poderosa e a minha energia tava sempre no zero, cara. Não tinha energia nem pra utilizar skill. Graças aos 1000 pontos de atributo em cada um desses status, eu me lasquei bastante. Porém, infelizmente, eu consegui fugir daqueles caramelos mesmo com uma vida tão baixa. E agora eu simplesmente tô aqui, vivindo da Silva, e completei pelo menos a maior parte dos desafios que os youtubers me fizeram. E eu tenho um desafio pra vocês, se inscrever nesse canal maravilhoso. Porque o próprio YouTube me revelou que 66,7% de quem assiste ainda não é inscrito. Vocês acham que me engano, né? Se inscreve agora, caramelo. Um abraço do seu amigo Lucão. Fiquem com Deus. Tchau.